Olá a todos, muito boa tarde e sejam bem-vindos ao último workshop desta que tem sido a grande semana da Green Week. Uma semana verde, repleta de conteúdos pedagógicos ligados à sustentabilidade, ao impacto positivo e que nos ajudam no futuro a termos soluções mais acertadas na nossa casa para sermos todos mais amigos do ambiente. Hoje vamos falar sobre energias renováveis neste workshop da casa e para isso tenho aqui o Miguel Duarte e o Pedro Machado da Ambiosfera que nos vão ajudar a esclarecer todas as vossas dúvidas. Já sabe, todas as suas perguntas podem ser colocadas durante este direto nos comentários das nossas plataformas digitais, Instagram e Facebook, onde vamos estar os três em direto a falar então sobre este tema das energias renováveis, o que é que são as energias renováveis e como é que podemos ter estes equipamentos na nossa casa. Certo? Bem-vindo aos dois, Pedro e Miguel. Obrigado. Olá. Obrigado. Agradecemos o vosso convite. Acho que podíamos começar aqui por explicar o que são as energias renováveis. Sim. Bom, primeiro de tudo, energias renováveis é o processo de produção de energia a partir de fontes naturais, não é? E que possam ser naturalmente reabastecidas, ou seja, estamos a usar essencialmente a energia solar, a energia eólica, a hídrica, a biomassa. Temos também outras energias menos convencionais, geotermia, das marés ou dos oceanos. Portanto, aqui neste workshop vamos falar das que são mais comuns. Exatamente. Dos recursos naturais que temos. Mais comuns e que se apliquem melhor a uma habitação, ou seja, uma energia hídrica, que seja a produção de eletricidade através de uma barragem, no caso aqui do workshop não se aplica. Não se adapta. Também, contrariamente às energias renováveis, funciona ao contrário dos combustíveis fósseis, ou seja, o combustível fóssil também é um recurso natural que está, portanto, presente na Terra. No entanto, demora milhares de anos a formar-se e não, nós consumimos uma velocidade mais rápida do que ele se tende a formar, daí ser considerado não renovável. Então, quais são as energias renováveis mais comuns que podemos utilizar na nossa habitação? Nós, na nossa habitação, podemos usar energias renováveis individualmente ou até uma combinação delas. O mais comum será usar a energia solar, quer seja para a produção de eletricidade num sistema fotovoltaico, ou solar térmico para apoiar o aquecimento de águas quentes para os banhos, portanto, águas quentes sanitárias. Temos também a biomassa. A biomassa é considerada uma energia renovável porque vai buscar um recurso que é renovável, que é um recurso florestal. E depois... Quando falamos na biomassa, é exatamente o quê? Que tipo de equipamentos é que podemos fazer ligação à biomassa? Portanto, a biomassa podemos ter vários tipos de equipamentos. Podemos ter uma caldeira, podemos ter um recuperador de calor, podemos ter uma salamandra. São vários equipamentos que, no princípio, será sempre a queima da biomassa para vários fins. Pode ser só para aquecimento de uma sala, pode ser para aquecimento de uma água quente. Okay. Mas, importa só também referir que as energias renováveis já estão bastante desenvolvidas, ou seja, não é já hoje em dia, atualmente, é uma fonte de energia já bastante presente no nosso dia-a-dia. A nossa casa, por exemplo, temos em média já 60% da nossa energia elétrica já provém de fontes de energias renováveis. No entanto, a tendência agora é chegarmos aos 100%, portanto, as outras 40% conseguirmos que seja também de energias renováveis. Exatamente. Pronto. Aproveito aqui para dizer que o Pedro está ali caladinho, mas o Pedro depois vai nos ajudar com a parte mais técnica dos equipamentos, com alguns que temos aqui e com outros que podemos também ter na nossa casa. Portanto, o Miguel vai nos ajudar aqui mais na parte da teoria e depois o Pedro Machado mais na parte do projeto e de quando escolhemos os equipamentos, o que é que devemos ter em conta. Miguel, desculpe ter interrompido. Não há importância. Em casa, o que é importante também perceber relativamente a energias renováveis? É qual é a vantagem? Qual é a vantagem de implementarmos um sistema com energias renováveis, sendo que alguns deles são dispendiosos e implicam algum investimento e estamos sempre também à mercê da disponibilidade. Por exemplo, se tivermos uma energia eólica com uma turbina, se não houver vento, ela não vai produzir energia. O mesmo de um painel solar, à noite não vai produzir energia. Estamos sempre aqui um pouco dependente destas oscilações. Eu acho que isso é uma das principais questões das pessoas, se é um grande investimento ou não. É um investimento. Pode ser grande ou pode não ser. Isto depois aqui o colega Pedro explicará melhor as combinações e como é que se dimensiona assim, um projeto ou um sistema de energia renovável. No entanto, tem muitas vantagens associadas.
A primeira vantagem é sempre económica, não é? Nós vamos sempre poupar na fatura da nossa energia, quer seja de eletricidade ou eletricidade e gás, da nossa casa. Portanto, pode ser um grande investimento que, no fundo, vai ser um investimento a longo prazo. É um investimento, sem dúvida, a longo prazo. Temos depois também, claro, a vertente ambiental. Cada vez mais se fala de procurarmos uma sociedade mais sustentável. Temos, portanto, menos consumo, menor impacto, menor emissões de gases de efeito de estufa. E nós, como consumidores, mesmo pequenos consumidores, como uma casa de habitação, podemos fazer a nossa parte, podemos contribuir em parte para essa mitigação desses impactos. Na biomassa também posso destacar, por exemplo, as pellets, que são o que se recorre para este tipo de equipamento, já provém de um resíduo florestal, ou seja, nós aqui ainda estamos, para além de usarmos uma energia renovável, estamos a reaproveitar um próprio resíduo que é gerado da normal... Do reaproveitamento da madeira, não é? Exato. Não dá para fazer os troncos da lenha, para colocarmos na lareira, os pellets são então reaproveitados para fazer esse efeito. Exatamente. E mesmo da própria indústria madeireira, com qualquer móvel que seja fabricado, tem os seus desperdícios, depois pode ser utilizado para combustível. Tem também a vantagem de que... Os pellets é uma forma de energia muito mais limpa em termos de cinzas, em termos de não deixar resíduos, vem ensacado, é muito seco, não suja o aparelho de queima, portanto é extremamente conveniente o seu uso, muito mais do que, por exemplo, torres de madeira. Ora, a manutenção então é muito mais fácil de uma salamandra do que de um recuperador a lenha, por exemplo. A manutenção ficou muito menor mesmo porque a madeira deita às vezes alcatrão, fica outro tipo de sujidade e muito mais cinza. Portanto, os pellets são favoráveis nesse aspecto. E mesmo na emissão dos próprios gases para a atmosfera. E os próprios equipamentos são bastante mais eficientes quando funcionam a pellet do que a lenha. Exato. Depois, pronto, temos diversas vantagens a nível do conforto térmico da casa. A casa podemos instalar uma combinação aos sistemas que nos vão permitir ter um muito maior conforto térmico, ter uma necessidade de aquecimento mais... Portanto, que se adapta à nossa rotina, nomeadamente no inverno. Temos também a capacidade de termos uma aplicação transversal a qualquer tipo de uso. Nós podemos ter uma casa que seja um apartamento numa cidade, mas também pode ser uma moradia que tenha, por exemplo, imaginemos um sistema de rega, um pequeno quintal. Uhum. Nós podemos usar estas fontes de energia renovável para também alimentar esse sistema de rega, ou temos uma piscina, alimentar as bombas da água da piscina, ou seja, não é só para o imóvel em si, é toda a energia que, portanto, está associada no consumo do imóvel. Miguel, já que falas nisso, eu vou aproveitar para fazer esta pergunta. E acho que é uma dúvida constante das pessoas. É mais fácil eu conseguir ter estes equipamentos de energias renováveis num apartamento ou numa moradia? É igual? Não há diferenças? Igual não é. Agora, será sempre mais fácil numa moradia, porque, portanto, temos a nossa área, a cobertura, o telhado é nosso, e cabe-nos a nós a decisão, cabe-nos a nós o dimensionamento todo, só com a parte técnica. Quando vivemos num prédio, que partilhamos os espaços comuns... Pois aqui já entra o condomínio. Exatamente. Já entra. Temos que... é possível, completamente possível. Claro que vai ter que haver a concordância da parte do condomínio para a instalação dos painéis na cobertura. No entanto, inclusive, é possível de duas formas. Pode-se injetar, portanto, pode-se ter energia para consumo na sua fração autónoma, só, ou pode-se, inclusive, partilhar a energia que é produzida. Okay. Claro, temos essas duas opções também atualmente. Por exemplo, até pode ocorrer que alguns condomínios maiores possam ter alguns painéis para o consumo do próprio condomínio. Exatamente. Isto é perfeitamente viável. Se um condomínio maior, o condomínio aí pode decidir o que é que vai para a cobertura e pode decidir meter um conjunto de painéis, por exemplo, para as luzes exteriores, para as bombas e tratamento de água ou coisas que tenham, podem também ter isso. Pois, agora estava aqui a pensar nas bombas de calor, que são equipamentos enormes e que não deve ser tão fácil ter num prédio, num apartamento, do que numa vivenda, não é? Depende. Há bombas de calor de pequena dimensão, okay, que têm dois tubinhos, um de entrada e saída de ar, e que coloca-se, digamos, num canto, numa despensa, às vezes no topo de um móvel, porque há uns mais pequenos, como existe aqui, por exemplo, no site da Leroy Merlin, existe um bastante de uma dimensão pequena, de 100 litros, e que aquilo tem uma instalação fácil. Porquê? No fundo, parece um termoacumulador como aquele, é um cilindro, uhum, que a única coisa que tem é uma ligação de ar a mais, e de resto funciona como se fosse um termoacumulador, mas poupa muita energia.
Ok. Então, é possível ter num apartamento, é possível ter numa vivenda. Aqui o que varia é que é uma decisão só nossa se for numa moradia, se for num prédio, exato, já mete condomínio e pode ser um bem para todos, não, exatamente, só propriamente para a pessoa do apartamento. Exatamente. Cada caso é um caso. É uma questão de... As pessoas têm que ser, e é importante salientar isto, as pessoas têm que perceber que cada casa é uma casa. Cada casa é muito específico. O melhor que têm que fazer é verem as suas necessidades, que se precisam de mais eletricidade, se precisam de... têm mais necessidade de aquecimento, se têm mais necessidade de aquecer águas quentes, e junto dos especialistas tentarem dimensionar a melhor solução para o seu caso. Até porque a incorporação destas tecnologias vão valorizar muito o seu imóvel também. Pois, e aqui falamos do certificado energético. Sim, sem dúvida, está inevitavelmente associado. O certificado energético, quando tem uma casa com recursos, com sistemas de energia renovável, vai ter sempre uma classe bastante superior. Tem, uhum, sempre aqui uma alavancagem bastante positiva na certificação energética, porque estamos a consumir e estamos a preencher requisitos do conforto térmico sem o uso de... sem consumir a eletricidade ou sem consumir energia. E a certificação energética é cada vez mais importante, até porque hoje não vendemos um imóvel sem termos um certificado energético, não é? Sim, sem dúvida. Que pode variar do A, agora aqui preciso de ajuda, A mais até o F. Do A mais até o F. E é fácil, ou seja, há bocado eu perguntava ao Miguel, a certificação energética, o que é que conta para eu ter um apartamento com uma boa certificação energética? E o Miguel estava-me a dizer que são todos os equipamentos que estão quase encostrados, sim, no apartamento, ou seja, um recuperador de calor, as janelas, tudo o que sejam equipamentos elétricos, como um forno, um micro-ondas, nada disso entra para a certificação energética. Sim, no caso de habitação, estamos sempre a falar aqui no caso de habitação, sim, porque depois temos o outro caso de serviços. Aí de serviços já entra-se com os consumos de, portanto, todos os equipamentos que estão associados ao funcionamento de uma loja, de um escritório. No caso da habitação, é sem dúvida o que é avaliado, é os equipamentos que estão instalados, seja equipamentos de produção de águas quentes, para banhos ou para lavar a louça, para a cozinha, uhum, seja equipamentos de climatização, pode ser um ar-condicionado, pode ser uma bomba de calor ou pode ser inclusive só uma lareira ou um recuperador de calor. Tudo isso conta. Pronto, todos esses equipamentos são contabilizados, certificado energético. Para as pessoas que em casa podem não perceber, é uma comparação. Nós temos um termo de referência, temos a nossa casa. E o cálculo, basicamente, tenta-nos indicar se nós estamos abaixo da referência ou se estamos acima da referência. Uhum. Sendo que, pronto, ou igual. A tendência, a referência está cada vez mais exigente. Ou seja, as políticas ambientais, as políticas de, portanto, os trajetos de energéticos a nível europeu, internacional e nacional, a tendência é sempre sermos mais exigentes porque as escadas sejam mais eficientes. E então é normal, por exemplo, uma pessoa que faça um certificado energético em 2005, se fizer hoje em dia exatamente a mesma casa, nas mesmas condições, vai ter uma classe energética muito inferior. Porque agora o requisito aumentou bastante e a diferença já está bastante mais acentuada. E depois ainda há aqui outro caso, que é... Nós temos janelas em PVC, trocamos as janelas de alumínio para janelas de PVC, achamos que temos uma casa com uma certificação energética, assim mais ou menos, e depois, quando nos fazem a classificação, damos conta que a certificação energética da nossa casa é muito abaixo do que aquilo que nós achávamos. Porquê é que isto acontece? Acontece, bom, tem vários fatores. Ou seja, o certificado energético é um cálculo de engenharia, não é? Que contempla as trocas de calor do edifício. Isso faz com que influencie se a casa está num resto-chão, está entre pisos, se está no último andar. Tudo influencia. Tudo isso influencia. O mesmo prédio, exatamente, com os mesmos equipamentos, é capaz de ter classificações energéticas diferentes só pela posição. E depois, pronto, tem todo o facto dos sistemas que estão instalados, toda a certificação energética está sempre assente em decretos de lei e em despachos da legislação portuguesa. Oh, Pedro, peço desculpa interromper. Miguel. E qual é a diferença de eu ter um resto de chão ou de ter um terceiro andar, por exemplo, que é o último andar do prédio? Tem a ver com a troca de calor relativamente à cobertura. Ou seja, assume-se que na cobertura vai haver uma maior troca de calor do que se estivermos no resto de chão ou mais abaixo. E logo aí a nossa necessidade de consumir energia para combater essa troca de calor, que, traduzindo assim em linguagem comum,
No inverno temos a cobertura que está muito quente e a nossa casa é muito quente. No verão, peço desculpa, temos a cobertura muito quente e a nossa casa fica muito quente. No inverno, acontece o contrário, perdemos muito calor e a casa está a ser muito fria. Portanto, o mesmo prédio, resto de chão ou último andar, podem ter os mesmos equipamentos, que a certificação energética do resto de chão vai ser sempre melhor do que a do último andar. Vai variar. Até pode acontecer que, por exemplo, à medida que vai subindo, chega um ponto em que um andar intermédio já não está a receber a sombra do edifício à frente, já começa a ter sol, e isso já lhe altera a classificação. Aumenta a certificação energética neste caso. Varia, pode beneficiar, pode prejudicar. Aí é que está. As contas são complicadas. Porquê? Porque receber mais sol é bom durante o inverno, porque aquece a casa, mas é mau durante o verão, porque aquece a casa. Pois é. Portanto, dependendo do equilíbrio térmico da instalação da casa, se é uma casa que, por exemplo, uma casa que seja quente no inverno e que seja quente no verão, vai beneficiar menos do sol que entra no inverno e vai sofrer mais, digamos, com o sol que entra no verão. Às avessas, acontece exatamente o oposto. Uma casa que tem a tendência a ser mais fria, e nós todos sabemos o que isso quer dizer, no inverno, se receber sol, vai beneficiar muito mais, e no verão não vai ser assim tão prejudicada. Exato. Portanto, é preciso pensar que isto é um processo em que tem vários elementos que interagem ao mesmo tempo e temos forças que puxam em sentidos opostos. E agora com esta conversa, lembrei-me daqueles vidros que não deixam entrar o calor no inverno, mas depois no verão, mas acaba por não ser bom no inverno. Esse é um bom exemplo, pode perfeitamente ocorrer. E nós achamos que estamos a fazer um investimento que é bom, mas que pode ter esses dois lados então. Exatamente. E é por isso que é muito importante que seja olhado o problema antes, seja feito um certificado e uma análise, para depois ver se faz a mudança. Porque em alguns casos é possível meter um elemento que até parece mais eficiente e piorar a classificação. Pode acontecer em alguns casos. Ou pelo Esse menos é não fazer nenhuma alteração. Esse seria exatamente um bom exemplo. Portanto, toda esta situação ocorre esta confusão. Nós pensamos que os elementos são avaliados por si mesmos. E temos que nos lembrar que são avaliados integrados num conjunto. Isso é tudo o mais vai importante. Depender do sítio onde eu moro, se a minha casa apanha mais Exatamente. Sol ou menos sol. Da orientação solar. Se moro ali na Praia das Maçãs e estou sempre rodeada de nuvens. Correto. Ou se moro ali em Cascais e tenho sempre o sol do bom, não é? A orientação, por exemplo, se a casa está virada a norte, leste, sul ou oeste, se tem um prédio à frente que lhe faz sombra ou não, tudo isso altera. Tudo isso influencia. Pedro, já que está aqui com as mãos na massa, vou aproveitar para lhe fazer aqui uma questão que é ligada aos equipamentos. O que é mais ecológico, o recuperador de calor ou a salamandra? Ora bem, tem funções diferentes. A salamandra é um equipamento que trata apenas uma divisão, queima pellets, tipicamente, embora existam umas também a lenha, mas o importante de lembrar é que trata só a divisão onde está. Ou seja, se preferir mais à frente aprofundar esta questão, porque nós vamos falar de todos os equipamentos que estão aqui, agora só dar assim umas bases e depois mais à frente Correto. Vamos aprofundar. O recuperador, como tem tubos de ar que distribui para outras divisões, trata mais divisões. Em termos de queima, o recuperador pode ser melhor se tiver uma eficiência maior, mas andam semelhantes uns dos outros. Nesse aspecto, tem mais a ver com a área a tratar. Portanto, ter uma avaliação sempre, antes de escolhermos o equipamento, sempre. Perceber onde estamos inseridos sempre, e depois então escolhermos os equipamentos certos. Exatamente. Força, Miguel. Onde é que íamos? Bom, entretanto, estivemos aqui no certificado energético, mas Sim. é importante também referir que o certificado energético é uma espécie de balanço entre o conforto que nós temos dentro de casa e o consumo de energia que temos. E aqui que entra também as fontes de energia renovável, qual é o impacto que elas têm. Nós baixamos muito o consumo, a necessidade de consumo, e aí melhoramos a classe energética. Atualmente, a tendência e as diretrizes, quer internacionais, europeias, nacionais, apontam todas para a substituição dos nossos equipamentos antigos para uns mais eficientes e incorporação de fontes de energia renovável. Eu gostaria só, sem maçar muitas pessoas, porque é um tema que dava para a tarde toda. Eu vou só salientar aqui, a nível nacional, nós temos o roteiro para a neutralidade carbónica, só para as pessoas perceberem o quão importante é estes planos e como é que se refletem na nossa vida.
Portanto, nós, Portugal, comprometeu-se em 2050 ser neutro a nível de carbono. A nível dos edifícios, o que é que isto se traduz? A tendência é para eletrificarmos todas as casas, ou seja, está, é um documento que está disponível, é um documento público. A tendência é das casas estarem todas eletrificadas, ou logo aí vamos tentar não ter gás natural, não termos esses combustíveis de energia fóssil. Tem de ser tudo elétrico no futuro. Tudo elétrico, exato. Logo aí, estes sistemas de produção de energia solar, de energia ou eólica, que vão nos exatamente, vão ser bem-vindos. Também está a ser muito fomentado o uso de equipamentos eficientes, nomeadamente a nível de bombas de calor, que são um equipamento muito mais eficiente do que um termoacumulador, um esquentador normal. E pronto, e sem dúvida a aposta das energias renováveis. Pronto, para termos aqui uma ideia a nível de números, nós comprometemos até 2050 termos basicamente as necessidades de águas quentes sanitárias a 90% com recurso de energia solar e as necessidades de consumo total ter 12% de fotovoltaico. Para as pessoas que não sabem que fotovoltaico só produz eletricidade, o solar térmico produz, portanto, pois, por causa das duas diferenças. Exatamente. Nós falamos de painel fotovoltaico e falamos de painel solar. Mas são a verdade é que são dois equipamentos diferentes. Mas depois o Pedro mais adiante vai... O Pedro vai aprofundar isto. Exatamente, aprofunda mais adiante. Depois, há outro tema que é importante salientar a nível destas diretrizes nacionais e a nível europeia, que é o que se diz muito da transição energética inclusiva. O que é que isto quer dizer? Nós temos um edificado, chamado as casas, são muito pobres a nível energético. São frias no inverno, quentes no verão. Então a gente sente isso na pele. Isto faz com que haja algumas políticas e algumas medidas que tentem abranger toda a gente. Ou seja, a nível de fundos, de financiamentos ou a nível de soluções, que não seja só para alguns, mas que seja para toda a gente. Porque é importante apanharmos o máximo de pessoas possíveis e apanharmos o máximo de edifícios possíveis. E é nesse sentido que também que estas políticas para a neutralidade carbónica e para nestes planos a nível europeu e nacional... Pois eu acho que há muitas pessoas que não fazem ideia sequer que existem esses apoios e financiamentos. Eu vou destacar também aqui outros. Só para terminar a nível de diretrizes... Sim. Falar também um pouco da COP, agora a Conferência do Clima, que foi recentemente. Onde é que isto, qual é, no meio de tantos planos e tantos compromissos, há aqui uns que eu vou destacar, que é a nível de incorporação de veículos elétricos. Ou seja, há uma grande tendência agora para toda a gente apostar nos veículos elétricos e tentarmos eletrificar as frotas automóveis. Isto vai, sem dúvida, ter uma pressão maior na casa de cada um. Se cada um de nós tiver um veículo elétrico, vai necessitar de o carregar. Para carregar vai implicar um consumo de energia logo aí. Soluções de energia renovável, nomeadamente que produzam eletricidade, vão ter aqui mais um peso, vão ter aqui uma importância maior. Falando agora dos investimentos, dos financiamentos. Das ajudas. É uma das... perguntas-chave de toda a gente é como é que eu posso não gastar tanto num projeto mais sustentável. Num sistema de energias renováveis. Também sem amassar muito com todos os planos exigentes, há um, sem dúvida, que é bastante usado, tem centenas, milhares de candidaturas em curso, que é promovido pelo Fundo Ambiental, que é... chama-se edifícios mais sustentáveis. Uhum. Edifícios mais sustentáveis funcionam um pouco como um reembolso, ou seja, nós primeiro investimos e depois somos reembolsados mediante as nossas soluções que adotarmos. Este reembolso vai até 85% do investimento, ou seja, é praticamente todo, e pode ir até 7.500 euros em moradias ou 15 mil euros para um caso de prédios. Pode ser uma combinação de soluções. Todas estas informações estão tabuladas, estão disponíveis no próprio site do Fundo Ambiental. Pode ser um conjunto de combinações, pode ser a instalação de uma bomba de calor. E pode ser qualquer pessoa. E pode ser qualquer pessoa, aí está. Ou seja, todas estas plataformas de financiamento e de apoios são para o público em geral. São
qualquer um pode se inscrever, qualquer um pode fazer a candidatura. Não é preciso auditorias complexas, não é preciso um grande estudo técnico, é preciso que as pessoas realmente saibam o que é que querem incorporar, e aí sim, como o Pedro disse, convém saber de antemão qual é a melhor solução para a sua casa. E depois tem um conjunto de formulários, de documentos que tem que apresentar, tudo muito bem explicado, de maneira simples. O próprio Fundamental tem uma plataforma, tem mecanismos de tirar dúvidas. As pessoas, o que é importante é que se certifiquem que estão aí pelo caminho certo, se estão, têm a documentação certa, se têm, portanto, se têm tudo certo na sua candidatura. Porquê? Porque depois são candidaturas avaliadas pela ordem de chegada. Ou seja, se nós submetemos a nossa candidatura e depois falha algum documento ou não temos o documento certo, vamos ter que voltar a submeter e perdemos aqui esta ordem de chegada. É um fundo que tem cerca de 30 milhões de euros aplicados para estas soluções. Uhum. Pelo que foi alargado o prazo, era até agora 30 de novembro, foi alargado o prazo, muito recentemente, por isso as pessoas podem já apresentar novas candidaturas, não é preciso... Podem já pensar no projeto sustentável. Exatamente. Primeiro, recorrer então a um especialista, tentar perceber que tipo de casa é que nós temos, não é? Que tipo de equipamentos podemos colocar na nossa casa que estejam ligados às energias renováveis e depois então ter os documentos todos certos e pedir ajuda ao fundo. Exatamente. Pergunta. Agora uma dúvida minha. Se eu tiver uma casa antiga e que queira remodelar, ou se eu quiser, eu tenho um terreno e quero fazer uma casa de raiz, há alguma diferença nesse tipo de ajuda? Ou qualquer pessoa e qualquer projeto pode ter essa ajuda do fundo? Há alguma diferença porque apenas são elegíveis, a nível do fundo, casas que já tenham licença para habitação até julho de 2021. Okay. Se a casa for nova, já poderá ter outros apoios e está... Pronto, as pessoas, pesquisando um pouco, há apoios e conseguem chegar lá. Este não se aplica à casa nova, uma casa nova. Uma casa antiga, sim, sem dúvida. Até porque agora, quando fazemos projetos de construção de raiz, há elementos que devemos ter em conta, porque já são mesmo obrigatórios termos na habitação, não é? Logo à cabeça, já na concepção de uma casa nova, já tem que incorporar energias renováveis, já tem que ter uma classificação que se chama NZEB, que é quase zero energia fóssil, ou seja, já tem exigências bastante grandes. Portanto, é inerente à lei, nem é possível fugir quando se está a projetar uma casa nova. É outra das diretrizes a nível internacional, que se falou também muito na Conferência do Clima, é o Nearly Zero Net Buildings, ou seja, edifício que seja o mais neutro possível de emissões de carbono. Muito bem. A nível financiamento, também, como há pouco falei da transição energética inclusiva, há outro disponível que se prende, que é o Vale Eficiência. O Vale Eficiência está direcionado, por exemplo, a famílias economicamente mais vulneráveis. Ou seja, ao contrário do fundo ambiental, da casa mais... Este também é do fundo ambiental. Ao contrário dos edifícios mais sustentáveis, é que uma pessoa tem que investir à cabeça já os equipamentos é que tem o e depois tem o reembolso, podendo inclusive não ter o reembolso caso a verba já se esgote ou caso, por exemplo, falhe alguma documentação. Aqui o Vale Eficiência é diferente. Uma pessoa que não tenha essa capacidade de chegar à frente tem uma espécie de um cheque que pode utilizar. É um pouco mais complexo porque a pessoa tem que se inscrever no Vale Eficiente como beneficiário. Apresenta ali a sua solução, o seu dimensionamento, consulta fornecedores que também têm que estar inscritos no programa Vale Eficiente. Okay. E depois apresenta, tem a sua solução em que só paga o excedente se houver excedente. Estes vales podem ir até mas cerca... Mas aí também, peço desculpa, Miguel, aí também são precisos orçamentos. Exatamente, sempre preciso. E esse cheque tem um valor fixo ou varia? Varia com um teto até 1.300 euros. Okay. Ou seja, nós até 1.300 euros estamos assegurados, tudo o resto temos que ser nós a pagar. Que já é uma quantia que já dá para implementar algumas coisa, soluções, né? Bastante mais eficientes. Depois, temos outros tipos de financiamentos. Temos, posso destacar, por exemplo, a Casa Eficiente, também outro,
outro programa no, do abrigo da, a nível governamental, que é, são empréstimos, condições mais favoráveis, basicamente é um empréstimo bancário, com toda, portanto, com determinados procedimentos burocráticos de submeter a candidatura, ter o orçamento de especializado com a descrição, todo, estar tudo inscrito para depois ser, ser exportado um vale que é apresentado ao banco e o banco, sim, celebra-se um contrato de empréstimo bonificado com umas taxas, portanto, mais acessíveis, porque estamos a caminhar no sentido que é de eficiência, de sustentabilidade e então temos de ter alguma, vá, alguma benefício. Para além, este também aplica-se neste programa, mas acho que há diversos bancos que têm também programa e produtos destes para aplicar. Às vezes pensamos que caminhamos sozinhos e até temos ajudas à nossa volta que muitas vezes nem sabemos que elas existem, não é? Inclusive é fiscais. Ou seja, nós podemos ter uma intervenção grande no nosso edifício e se termos uma redução até 25% do IMI, por exemplo, o Imposto Municipal sobre Imóveis. Ah, isso é muito importante. É muito importante. O que é que nós precisamos para este, este benefício fiscal? Precisamos ter um certificado energético, mais uma vez, com classe A ou A+, ou então subirmos duas classes energéticas no nosso certificado. O que me leva também aqui a pensar, uma pessoa pode pedir um certificado energético e depois pode pedir um segundo após a intervenção e a incorporação aqui de fontes de energia. E eu perguntava há bocado bem ao Miguel, mas por que raio é que alguém vai pedir um segundo certificado energético? Esta é uma das razões porque é que alguém poderia pedir. Uma pessoa pode sempre pedir o certificado energético, tem a sua validade. Durante a sua validade, pode sempre pedir uma nova avaliação, sem problema nenhum, não tem que esperar pelo fim. Ou seja, mesmo que uma pessoa queira, é sempre obrigatório o certificado energético para vender o imóvel. Uma pessoa fez obras, sabe claramente que a sua casa já está uma classificação maior, quer vender e ter uma, portanto, um certificado que se adequa melhor. Exato. Pronto, pode pedir uma nova auditoria. Neste e, aliás, caso, nós temos essas ajudas aqui na loja, com a Ambiosfera. Exatamente, era o que eu ia falar. Nós, sendo parceiros aqui do Leroy Merlin, temos aqui, o cliente pode pedir o certificado energético diretamente no balcão do Leroy Merlin e a Ambiosfera faz o serviço. E depois pode pedir um segundo certificado energético, no caso de ter sido já cliente do Leroy, e tem um desconto de 50% sobre o serviço. Segundo certificado. Pronto, sobre o segundo certificado. Isso é menos a taxa da ADN, aí não podemos fazer o desconto, mas pronto. E depois, neste caso, nós, é importante, o certificado energético tem uma componente que é as medidas de melhoria. Ou seja, o primeiro certificado tem já apresentado umas medidas de melhoria e diz, inclusive, qual é a classe energética que se vai atingir com a implementação dessas medidas de melhoria. Uhum. Uma pessoa pode pedir um certificado energético, dimensionar, já tem na cabeça, eu quero ter uma caldeira, quero ter a pellets, quero ter um sistema de solar fotovoltaico, e então o que é que isto me daria de classificação energética? Nós dimensionamos de acordo com os equipamentos que o cliente já sabe que vai incorporar, e já sai dali a classe energética que, pronto, certa, que precisa. Se no caso, se subiu duas classificações, a pessoa pode emitir esse segundo certificado energético que pode estar sujeita a esta bonificação a nível do IMI. Muito bem. Vou-te perguntar uma coisa. Trabalhando a partir com esta parceria, também consegue dizer logo os equipamentos específicos e se não for suficiente, por exemplo, para atingir a classificação que se quer, o perito poderá aconselhar, olha, se incorporar mais isto ou aquilo, pode atingir o objetivo. Portanto, convém, ao pedir o certificado, dizer que o objetivo também é obter a redução no IMI, porque assim já orienta 25%. 25% é ao longo de anos. É que é preciso pensar que não é continuado, é de 5 anos. Durante 5 anos. Durante 5 anos. 25%. Portanto, é mais, ou seja, acumulado é mais do que um IMI de um ano inteiro. Já é, tenho já aqui uma já pergunta muito pertinente do Sr. Tiago Moraes, que pergunta, um certificado energético é válido por quanto tempo? O certificado energético é válido para a habitação é 10 anos. 10 anos, ok. Mas já agora vou só dizer uma coisa. A lei muda entretanto, por exemplo, mudou agora em julho. Portanto, o certificado energético
feito agora poderá ter resultados diferentes do feito anteriormente. Portanto, se for fazer um processo destes, convém confirmar antes as contas para ver se temos o tal salto de duas categorias que se pretende. Porque partindo do certificado antigo para o novo, pode não dar exatamente a conta da mesma forma. Portanto, convém saber. E vou também lembrar que existe uma diferença entre habitação e, como também tem muitos clientes que têm lojas, pequenos serviços, restaurantes, escritórios, em que as regras são diferentes e convém sempre perguntar ao técnico qual a melhor solução. Portanto, aqui a parte da ambiosfera também ajuda nesse sentido. O técnico vai lá, vê o ambiente, que tipo de, se é uma habitação, se é um escritório, um restaurante, e depois todas as melhorias de sustentabilidade que podem haver naquele departamento, certo? Exatamente, e inclusive às vezes as próprias pessoas afastam-se um pouco deste processo. No entanto, é um processo dinâmico. E muito importante. E é muito importante. Nós chegando ao edifício, cada edifício é um edifício, cada necessidade é uma necessidade. Se uma pessoa disser, eu sou muito friorenta e preciso mesmo ter aqui uma sala, uma temperatura como se estivesse nos trópicos, nós dimensionamos um sistema que consiga ter esse conforto e não gastar por aí além de energia. É aqui todo um serviço completo. Exato. Pedro, se calhar começávamos aqui a falar dos equipamentos que temos aqui. Portanto, o que é que nós temos aqui connosco neste workshop? Ora bem, nós podemos dividir o material que aqui temos em três grandes vertentes. Água quente sanitária, certo. Aquecimento para os espaços e depois também temos aí um elemento fotovoltaico, que é a tal produção de energia. Portanto, água elétrica. Sanitária aqui na parte água de sanitária aí, exatamente, nesse equipamento, que é o termoacumulador. Termoacumulador de 80 litros neste caso. De 80 litros. Aqui é para aquecimento do espaço. Nomeadamente, está uma salamandra, a pellet, que é apropriada para aquecer uma divisão. Pode ser uma divisão grande, pode ser uma grande sala. Isto tem, é um equipamento bastante potente. E depois temos aqui também os equipamentos fotovoltaicos, dos quais isto tudo são componentes. Temos aqui o controladorzinho, temos aqui o transformador que permite obter eletricidade, temos uma bateria para acumular e temos um painel. Portanto, estes quatro equipamentos estão todos interligados. Está tudo interligado. O inversor, o controlador, exatamente, uma bateria e o painel fotovoltaico. Correto. Este equipamento que aqui está, com esta dimensão, é para uma autocaravana, para uma coisa mais pequena do que propriamente uma casa. Não é para uma casa. Para uma casa, tipicamente, é bastantes mais painéis e, normalmente, atualmente, não se está a colocar baterias. No entanto, as baterias são extremamente úteis em algumas circunstâncias, nomeadamente quando temos uma casa que esteja a trabalhar fora da rede, que temos ainda muitas no interior do país, ou em que haja uma necessidade específica em que o consumo faz-se numa altura diferente de quando ele é produzido. Uhum. Por aqui vamos a um ponto muito importante, que é, em todos os casos deve-se saber quais são as necessidades e dimensionar os equipamentos à medida dessas necessidades. Este passo não deve ser ultrapassado, porque é aquilo que vai permitir obter não só uma solução correta, mas uma solução mais económica e apropriada possível. E, no que toca à certificação, que dê o resultado que nós queremos, porque isto tudo vai junto. Aproveito para fazer outra questão, Pedro, que tem a ver exatamente com isto que estamos a falar agora dos painéis. Numa casa mais antiga, é fácil colocar painéis solares? Ora bem, vamos agora separar a questão dos painéis solares dos painéis fotovoltaicos. É isso. O painel solar térmico produz água quente sanitária. É um painel que está tipicamente no telhado e tem um depósito lá em cima que se vê, ou seja, que é visível, é um bojo. Termossifão. Termossifão, exatamente. Ou só se vê o painel e depois existe um tubinho, que normalmente não é perceptível, que vem dar um termoacumulador como aqueles, normalmente de maior dimensão. Ora bem, isso produz água quente sanitária. Ok. O painel fotovoltaico produz eletricidade. Só eletricidade. Eletricidade à tensão que nós usamos normalmente. E o que é que vai acontecer? O painel fotovoltaico, típico na instalação atual, não tem bateria e, portanto, não acumula. Portanto, ele vai produzir quando o sol produz e pode ou não estar de acordo com as nossas necessidades de utilização. Por isso é que convém pedir alguém a um instalador ou alguém que saiba, e é nessa altura que também pode ser conveniente as baterias, para acumular a energia para a altura em que nós a queremos usar. Portanto, esta bateria era o suficiente, por exemplo, para uma autocaravana? Para uma autocaravana. Para uma habitação, são conjuntos de baterias de maior dimensão. Maiores. Exatamente.
E respondendo aqui à pergunta, é possível colocar os painéis solares em casas antigas? É possível colocar os painéis solares térmicos em casas antigas, se tivermos acesso à cobertura e se o condomínio permitir, e se depois tivermos uma boa passagem dos tubos de cobre para a nossa habitação. Tipicamente é essa a dificuldade, mas qualquer bom instalador, como aqueles que temos disponíveis no Alfa Merlin, consegue encontrar uma solução. O painel fotovoltaico acaba por ser mais fácil, precisamos da mesma permissão, mas a única coisa que vem é um cabozinho elétrico, que é muito mais fácil de colocar, às vezes pode vir por fora, ou vem num sítio de pequena dimensão. Portanto, o painel fotovoltaico pode ser mais fácil de colocar. E um painel solar tem sempre que funcionar com uma bomba de calor, ou não? Não. O painel solar, tipicamente, terá que funcionar com um depósito de acumulação, portanto, ou acumula água quente, um termoacumulador, ou aqueles que estão no teto, em que se vê o termoacumulador, ou dentro de casa, e vai produzir aí água. Podemos interligar o painel com a bomba de calor, e o que é que vai acontecer? O painel vai fornecer o calor possível. Uhum. E o que faltar, em vez de ser feito com uma resistência elétrica, ou com um esquentador, mas já nem estamos a falar deste, vai ser fornecido pela bomba de calor com muito maior eficiência. O que quer dizer que vamos dividir o nosso consumo várias vezes. Primeiro só pagamos uma parte que seria que não é coberta pelo painel solar, e mesmo essa é dividida pela eficiência da bomba de calor. Ainda temos painéis solares que não têm o termossifão. Exatamente. Os painéis solares que não têm termossifão, o que fazem é dirigem a energia para um termoacumulador como este, tem uma bombazinha que faz mexer a água, mas de resto o conceito é semelhante, ou seja, vamos acumular água quente. A vantagem do painel solar térmico é que acumulamos a água quente para quando a queremos usar. No painel fotovoltaico, que produz eletricidade, temos de ter as baterias para acumular. Senão, tem que ser usado no momento e o restante é colocado na rede elétrica. Muito bem. Pedro, eu diria que podíamos vir aqui para a parte da salamandra, uhum, e explicar um bocadinho qual é a diferença de uma salamandra a pellets e de um recuperador de calor a pellets. Correto. Ora bem, a salamandra, como se vê, é um equipamento inerentemente móvel, ou seja, não está encastrado numa parede equivalente, é um equipamento que pode ser deslocado, o que tem é uma chaminé para o exterior, isto é essencial, e produz o calor por queima no seu interior, nesta zona aqui com vidro. Os pellets são queimados a um ritmo perfeitamente controlado e liberta ar quente por aqui para o espaço. Portanto, todo o espaço é trabalhado. Mas, por exemplo, nos quartos, que estarão separados por portas e um corredor, já não, em princípio, só chega lá o ar que for por movimentação das pessoas. Enquanto que o recuperador de calor tem tubos de ar que saem uma ventilação, e então forçamos o ar quente que ele produz a ir para os quartos e outras divisões da sala e, portanto, da casa, e, portanto, conseguimos aquecer a casa toda. Okay. No fundo, só vai depender é de onde estão os tubos distribuídos. Se conseguirmos fazer uma distribuição dos tubos para ir a todas as divisões, conseguimos aquecer uma moradia inteira, um apartamento inteiro, com recuperador a pellets, e daí temos a diferença, que é um é um equipamento para um só espaço, outro é um equipamento bem instalado, pode aquecer a casa. Uma casa inteira. E já agora podemos acrescentar o recuperador hidro. Correto. Muito importante. E esse é o passo à frente. O recuperador hidro, em vez de ter tubos de ar que distribuem o aquecimento da casa, funciona como, de certa forma, como uma caldeira que vai aquecer água para radiadores. Ou seja, enquanto aquilo está ligado... Enquanto está ligado, aquece a água que é distribuída por uma bombinha e vai para radiadores que estão distribuídos pela casa toda. Temos que ter na mesma um reservatório? Temos que ter na mesma um reservatório, mas aqui entramos noutra situação. O recuperador a hidro é mais flexível. Permite, por exemplo, aquecer um reservatório de água sanitária que vai ser usada para os banhos, e ao mesmo tempo está a produzir energia para o aquecimento central da casa. Pedro, peço desculpa, posso interrompê-lo só para fazer aqui uma questão? Não tendo baterias para armazenamento da energia obtida através de painéis fotovoltaicos, que era o que estávamos a falar agora. Correto. A energia extra produzida é possível vender à rede? É possível vender à rede, é só que atualmente a rede elétrica oferece pouco dinheiro por isso. Portanto, o nosso preço a que lhe compramos a energia é muito mais alto do que o preço quando somos nós a fornecer. E a diferença é muito grande. Simplesmente o que acontece é, o painel, uma vez exposto ao sol, tem que produzir sol. É parte da forma como ele é desenhado. E, portanto, embora seja pouco, sempre é qualquer coisa.
Mas daqui vem a necessidade de dimensionar bem as coisas. Portanto, se nós tivermos consumos apropriados a mais durante o dia, nós conseguimos fazer as contas e ver, ok, esta quantidade de painéis é adequada para o seu consumo. E até é possível fazer em que os equipamentos que usam eletricidade estejam a trabalhar mais às horas em que o painel está a produzir. Por exemplo, se tivermos uma rega, se tivermos, podemos até utilizar, se tivermos um termoacumulador elétrico, aproveitar esse momento para utilizá-lo. Portanto, tem a ver com a utilização. E, de novo, voltamos à necessidade de dimensionar as coisas. Por exemplo, num escritório ou num edifício de serviços, os sistemas fotovoltaicos são mais favoráveis. Porque, tipicamente, as pessoas usam-nos justamente quando eles estão a produzir mais. Exato. Que é quando estamos no trabalho, é quando realmente temos mais consumo. E podemos usar mais. Portanto, e a apontar a todos os instaladores e pessoas que tenham estabelecimentos comerciais, que tomem atenção, porque é uma excelente solução. Paga a eletricidade dos computadores, máquinas registradoras, luz, iluminação. Mais eficiente. Sim. Muito bem, Pedro. Estávamos a falar sobre o recuperador de hidro e que seria necessário termos algo para armazenar a água. Correto. O recuperador hidro tem duas situações. Uma é, trabalha a água quente sanitária e essa é acumulada num termoacumulador que tem uma serpentina própria lá dentro e que distribui a temperatura, aquecendo a água até uma temperatura bastante elevada. E depois o restante vai para, por exemplo, um piso radiante ou radiadores. E aquece a casa. Por exemplo, sim. E essa é a sua função principal. Essa é a sua grande vantagem. Consegue aquecer a casa toda e não só. Consegue, em cada divisão, decidir quanto calor é que quer. Porque o radiador, se ajustar o controle, ele dá-lhe mais ou menos calor. Portanto, aquece o espaço onde está naturalmente e aquece toda a casa, os radiadores, e ainda lhe faz águas quentes sanitárias. É um sistema muito bom quando instalado à cabeça num sítio que tenha aquecimento centralizado. Muito bem. Pedro, e aqui um termoacumulador. Quando é que um termoacumulador é eficiente e o que é que devemos ter em conta na escolha de um termoacumulador para a nossa casa? Ora bem, o termoacumulador aquece a água com uma resistência elétrica. Portanto, certo. É a solução de todas, já dissemos, acaba por ser a menos renovável. Simplesmente é uma solução extremamente útil e conveniente para remodelações, porque às vezes simplesmente não é possível colocar outra coisa, ou para pequenas necessidades. Por exemplo, temos lojas onde tem que ter onde pode haver a necessidade de alguém tomar um banho ocasionalmente. Então temos o termoacumulador, porque não faria sentido ter uma renovável, porque não tinha consumo para ela. Certo. Portanto, pode ser nessa altura, pode ser um equipamento muito útil. De novo, é muito utilizado em remodelações, em todas as casas antigas que estão a ser colocadas. Isto porquê? As pessoas não querem colocar esquentador, não querem colocar gás e, portanto, é uma coisa dá a solução ideal. E este ser o futuro, a eletricidade, não é? Tudo exatamente. Este aqui tem 80 litros. Será bom para uma casa com até, digamos, duas pessoas, de forma mais confortável. Mas isto tem termoacumuladores muito maiores. No site tem até aos 300 litros, portanto, dá para uma família inteira, com todo o conforto. O termoacumulador é mais eficiente quando associado a uma bomba de calor ou a um painel solar. De que forma? Basicamente, são termoacumuladores que já têm em si umas entradas próprias para... Este aqui, por acaso, não tem. Este, por acaso, não tem, porque este é de pequena dimensão e é específico. Este será o termoacumulador típico para uma remodelação. Ok. Ou para uma pequena casa de banho de um serviço, uma unidade de serviços. Mas os outros termoacumuladores têm lá dentro entradas de ar específicas, de águas específicas, e então recebem ar do painel, água do painel, e aquecem a água sanitária, e têm uma resistência elétrica para quando essa não é suficiente. Portanto... Muito bem, estamos aqui já nos minutos finais. Há alguma coisa que o Miguel queira acrescentar? Pedro? Eu posso acrescentar que isto é um pouco a jeito de conclusão e que o Pedro estava agora também aqui a explicar. A nível de energias renováveis que podemos colocar na nossa casa, pode haver uma solução, pode haver uma combinação de soluções. Não é? Já percebemos o próprio recuperador de calor, pode inclusive aquecer águas para banhos, aquecer o chão, aquecer radiadores. Portanto, o ideal das pessoas é tentarem perceber qual é realmente a sua necessidade, falarem com os especialistas, relembrar novamente que só técnicos acreditados estão habilitados a ligar este tipo de equipamentos. E isso é muito importante. Muito importante. Sim, porque
são equipamentos que requerem algum conhecimento técnico. Uma pessoa, se começar a ligar cabos de eletricidade da maneira errada, pode correr mal, ou mesmo com equipamentos com fluidos e com água quente e com elevadas pressões. Também a nível de... Quando vamos projetar, por exemplo, há pouco tínhamos uma dúvida a nível da injeção da energia excedente à rede. Uhum. Há todo um caminho burocrático a ter em conta. Ou seja, temos que ter um registro na ERSE, que é a entidade reguladora dos serviços energéticos, temos que ter um contador bidirecional, temos que ter um CPE de produtor, CPE, código de ponto de entrega, temos que... ter o contrato de venda de energia e temos inclusive que ter uma atividade aberta nas finanças para o produtor. Ou seja, há um conjunto. Exatamente. As pessoas, quando quiserem instalar sistemas renováveis em casa, é perfeitamente acessível. Há fundos que já falámos há pouco para apoios de investimento. No entanto, nunca esquecer toda, para além da parte técnica de dimensionamento, a parte burocrática e a parte que todos os trâmites legais. Para, portanto, termos uma instalação com sucesso e começarmos a poupar energia e termos uma casa mais verde. Vou só acrescentar uma coisa, que é uma grande força das energias renováveis, como o Miguel começou a dizer, é a integração. Ou seja, quando integramos várias fontes e várias energias. Por exemplo, quando instalamos, imagine que temos uma casa isolada à rede, quando instalamos um painel fotovoltaico com baterias e o inversor e tudo, se a seguir acrescentarmos ao mesmo sistema uma eólica, um elemento que vai produzir com o vento, quer dizer que estamos a produzir energia quando o tempo está mau e à noite. E aproveitamos à mesma os outros equipamentos. Portanto, há uma sinergia. Enquanto se os comprarem separados... Exatamente. Funciona bem. Se nós optarmos, se calhar, por elementos que não funcionem tão bem naquela zona, não vamos conseguir ter aproveito. Exatamente. E, além do mais, integrar tudo. Se, por exemplo, tivermos uma caldeira à biomassa, uma caldeira, um grande recuperador, uma hidro... Podemos, se tivermos uma piscina, pode continuar a ser útil durante o verão. Porque há quem aqueça a piscina. Portanto, há várias formas de ter isso. Ao mesmo tempo, se tiver painéis solares térmicos, pode dirigir o calor para a água quente sanitária, mas se tiver em excesso, pode dirigir para o piso radiante ou para a piscina no verão. Por exemplo. Portanto, tudo isto são sistemas que, bem pensados, podem ser feitos. Pedro, tenho aqui mais uma questão. Pedro ou Miguel, agora decidam quem é que quer aqui responder. A senhora Alexandra pergunta se existe alguma solução para colocar nas janelas para aproveitamento, aproveitando a luz solar. Ah, eu compreendo o que quer dizer. Existe já está a nível ainda incipiente, sistemas fotovoltaicos em que aproveitam a janela, ou seja, o vidro fotovoltaico é transparente, só que ainda não está disponível no mercado de forma fácil de obter. Só em Portugal ou há outros sítios que... É um estudo que ainda está... Depois também temos a questão da inclinação, ou seja, um painel solar tipicamente está numa inclinação de 30 graus, a janela está a 90 graus. Logo aí, ainda há aqui alguns prós e contras, é sem dúvida ainda uma tecnologia a incorporar e quem sabe se revelar eficiente... Veremos pode vir mais rápido. Não, pode vir mais rápido. Até já estão a falar em usar telhas fotovoltaicas. Sim. Ou seja, colocando as telhas e fazendo as ligações, temos produção de energia. Se pensarmos, por exemplo, no edificado português, tipicamente português, seria muito mais bonito se nós não forrarmos a Baixa de Lisboa ou do Porto com painéis destes, não é? Claro. Se tivéssemos algo mais integrado na própria arquitetura. Essa parte estética, que sim. Toda a gente gosta de ver um painel solar no telhado. Vai depender muito do tipo de arquitetura. Por exemplo, a arquitetura moderna, que tem tendência a ser linhas muito mais retas e geométricas, enquadra muito melhor isso. E é preciso notar que as casas atuais que forem desenhadas, quem for agora construir uma casa, uma moradia, deve pensar com atenção nesses detalhes, porque vai-lhe poupar muito dinheiro no futuro. Pedro, tenho aqui uma última questão da senhora Helena Costa. Entre o termoacumulador e o esquentador, qual a melhor opção? Ora bem, depende. Partindo do esquentador, sabemos então que temos uma instalação a gás. Certo. O esquentador pode ter um consumo mais barato por causa do preço do gás. Há que notar que, dependendo do esquentador, porque há esquentadores de qualidades diferentes, um termoacumulador não vai ter saltos de temperatura. Ou seja, quando estamos a tomar o banho ou qualquer interrupção na rede ou qualquer alteração de pressão, num esquentador tem tendência a ter variações de temperatura, enquanto com um termoacumulador não, porque a temperatura que lá está é que tem.
mas tipicamente um esquentador ainda será uma solução mais económica, no momento, aos preços atuais. E no investimento a longo prazo? Portanto, em termos de poupança, será que um esquentador acaba por ser melhor que um termoacumulador? O esquentador pode ser melhor que o termoacumulador, também dependendo da utilização. Ok. Portanto, isto tem tudo a ver, com o tipo de vida. Tipo de vida, também. Quantidade de pessoas na casa. Por exemplo, se tivermos uma pequena família, é uma coisa, se for uma família com filhos, se forem bebés, se não, faz toda a diferença. Faz toda a diferença. Pedro, muito obrigada. Não sei se querem acrescentar assim umas últimas palavras, estamos mesmo aqui no final. E aproveitar só uma coisa. As pessoas devem também prestar atenção, se tiverem produção de água quente solar, em que já existem vários aparelhos, como máquina de lavar a roupa e máquina de lavar a louça, que usam água quente diretamente. Portanto, pode estar a poupar muito dinheiro aí porque apanha água que foi aquecida pelo sol. Excelente. Pedro, só dicas incríveis. Miguel, muito obrigada por toda a informação que nos deu. Foi, sem dúvida alguma, muito útil. Muito obrigada aos dois por terem estado aqui hoje neste workshop. Obrigado. Muito obrigada a si também que esteve desse lado, não só neste workshop das energias renováveis, mas durante toda esta semana da Green Week. Muito obrigada a todos os animadores de comunidades que geriram os workshops da casa e a todos os formadores que estiveram nos workshops e nas demonstrações de produto. Obrigada também a toda a equipa técnica que esteve por detrás deste evento e até ao próximo workshop e até ao próximo evento. Fique atento!